Ainda nessa linha de verificações e peças que não têm prazo de troca, você só vai trocar quando estragar, a linha 27 ela diz aqui o seguinte: além de tudo isso que eu disse, você também deve verificar o que existe no seu carro, no seu veículo, que não foi dito aqui, tá certo? E então, baseado em tudo isso, aí você vai fazer toda a verificação. Aí então, a partir de agora, você tem condição de fazer o plano de revisão preventiva com a planilha 10, todo o histórico do seu veículo, inclui viagens, inclui histórico de compras, toda a manutenção realizada, enfim. Aproveite